E aí, rapaziada, aqui é o Fake, e no vídeo de hoje eu vou estar jogando no Hilux. Esse servidor é pirata original, muito da hora, ele é lisinho, 100% brasileiro, a staff do servidor é muito boa, e tem vários minigames pra jogar aqui. Eu vou estar deixando IP pra vocês na descrição, então eu já conto com o like de vocês, e agora sim, bora começar esse vídeo. Beleza, rapaziada, bora pra primeira partida aqui, então. Eu vim aqui com o kit flash, se eu não me engano. E beleza, let's go, já estamos aqui no meio. Nossa, velho, quase que eu perdi a mira nesse cara. Tá, beleza, já estamos aqui no meio, mano. Quase morri pra aquele primeiro cara, não sei o que aconteceu, velho. Que eu errei muita mira nele. O cara aqui já rapelou o meio, velho. Beleza. Beleza. Eu não gosto dessas partículas muito que saem, mano. Mas eu descobri que é bom pra atrapalhar os caras daqui, na real. Joga lava no maluco. Beleza, matei. Mano, quase que eu morro pra esse cara também, velho. O que tá acontecendo? O maluco trouxe um peitoral de proteção 2, velho. Esse cara aqui provavelmente não vai querer rushar, né, mano? Beleza, tô com speed. Acho que nem se ele jogasse ali uma bolinha em mim eu ia cair. Mas que bom que ele não testou isso, né? Que bom que ele não tentou jogar uma bolinha em mim. Tá, a espada de ferro tá dando mais dano, então vamos trocar pra ela. Ela tá com afiação. E vamos que vamos, mano. Tô curtindo por enquanto. Só achei diferente que tem bastante item. Eu não lembro se isso tinha também na primeira vez que eu joguei aqui. Essa quantia de item. Pelo menos os caras tá sempre me trazendo bastante item. Eu não consegui pegar muita coisa, mas os caras conseguiram, né? Então, vou deduzir que tem bastante item aqui. Beleza, mano. O servidor também é bem lisinho. Então, tipo, pra fazer trap, pra fazer coisa assim, é bem de boa. O cara se tampando, velho. Ih, cara. Agora deu ruim. Ih, cara. Agora deu ruim. Ele ficou preso ali dentro, velho. Fui tentar fazer trap com ele, não deu muito certo, mas tudo bem, ganhamos aí. 6 kills, bora pra próxima. Aquela ali não foi minha primeira, eu tinha jogado uma antes pra dar uma aquecida aqui, tá ligado? Porque também fazia muito tempo que eu não jogava, eu queria ver como é que tava antes. E eu acabei pegando meio na outra partida, mano, e vem muito item no meio, sério. Vem muito item mesmo. Nossa, não vim com projétil, velho, tô sem projétil. Beleza, peguei no combo mesmo. Sem projétil ficou um pouco complicado, aqui dá pra usar o free look de boa. Joga aqui um pouco de regen. E o bagulho agora é focar esses malucos aqui. Mano, que knockback é esse, meu parceirinho? Tá, tô cheio de item agora, mano. Vamos tentar não desperdiçar tudo isso daqui. Tá, o cara ali vai subir, mano. Os caras ali vão fightar ali, velho. Calma aí, deixa eu ver se eu consigo rushar neles. Perdi a primeira aqui, mas peguei a segunda, tá tranquilo. Vou jogar aqui minha expulsãozinha. O cara caiu lá de cima. Que foi isso, velho? Eu vi o cara caindo lá de cima. Era hack? Eu vou deixar essa daqui no vídeo. Essa partida ficou horrorosa, mas vou deixar no vídeo porque eu achei engraçado o cara caindo lá de cima. Rapaziada, comenta aí o que vocês acham que aquele cara lá tava fazendo, mano. Será que era realmente cheatado, velho? Eu não duvido, velho. Apesar de que eu encontrei pouquíssimo hack aqui, então eu acho que não é um servidor que tem esse problema, mas sempre vai ter um outro cheatado, né, velho? Não tem como limpar 100% do servidor. Bom, esse cara tá ali fightando. Vou aproveitar pra farmar uns itens, né? Enquanto os caras treta, nós farma item, mano. Não quero nem saber. Ah, é por isso que eu ganho. Beleza? Mano, essas partículas aqui atrapalham demais, velho. Eu sei que eu que coloquei, mas, mano, é porque também atrapalha o inimigo, tá ligado? Então, eu deixo só pra atrapalhar os caras. Beleza? Vou tentar diminuir as partículas, na verdade, velho. Nossa, joguei meu enderpearl pra baixo, velho. Que jogadaça. Que jogadaça, moleque. GG. Fiquei com um pouquinho a vida, mas eu vi que eu tava com um pouquinho a mais que ele, então nem me preocupei. Bora pra próxima. Tá, eu vou tirar aqui nas animações, vou deixar reduzidas. Beleza, bora ir pra próxima. Acho que os caras já estão aqui no meio, velho. Peguei o primeiro. Sai da lava, boa. É nóis. Deixei o cara sair da lava pra farmar os itens dele. E boa, já tô fudindo aqui. Partiu aqui pra esse meio. Holy. Ah, não, peguei fogo. Não tenho balde de água. Vou pegar esse cara aqui já primeiro. Que ele tá mais forte. Nice. Mano, ainda assim essas partículas dão uma atrapalhada, velho. Eu não consigo ver direito o que eu tô fazendo, velho. Corre não, cara. Olha, ele se jogou, mano. Ele era muito bom pra morrer pra mim. Corre não, meu parceiro. Corre não, meu parceiro. Vou matar isso aqui no arco, velho. Errei tudo, mas acertei a última, GG. Tá, eu vim sem projétil, mas não faz mal. Não sei se vai vir mais cara. Que? O cara focou em mim. Mano. O cara sem armadura veio focar em mim, velho. Aí o cara veio de presente também, né? Nossa, mano. Quase matei o cara só na flechada, velho. Focar esse cara aqui primeiro. Ah, o cara vazou no enderpeel. Achei que não ia dar tempo. Continuei focando o cara. Agora ele correu, mano. Tem uns caras aqui que não tomam aqui na knockback muito, velho.
Beleza, joguei Enderpeel. Eu não tomo dano, muito bom. Tem uns caras aqui muito lenda, velho. Os caras não tomam nada de KB. Eu tô com peitoral e bota de proteção 2. E os caras ainda tanca, velho. Os caras ainda me dão um sacode. Caramba, minha espada de pedra é melhor do que minha espada de ferro. Pô, acho que todas as partidas eu troquei a minha espada, velho. Que azar. Não sabia que essa de pedra era boa. Essa é a bolada, então. Essa é a famosa. A que dói. Ah, agora... agora eu não tenho o que fazer, né, filhote? Essa espada aqui tira até os... ui, os mais brutos de si. Vai lá, cara, vai. Vai lá, vai. GG, acho que foi o último. Bora pra próxima. GG, Matheus 2, mano. Me rusharam demais, velho. Me rusharão e acabam comigo. Olha esse mapa aqui de novo. Esse mapa aqui é da hora, hein? Eu gostei. Ele é bem fechadinho aqui, velho. É meio difícil, mas é da hora. Nice, peguei tudo. Boa, o cara se trancou sozinho. Melhor ainda pra mim. Beleza, agora só falta aí mais um. Vamos ver onde é que tá esse último cara. Tá ali, tadinho, todo batatando. Todo batatones. É, ele tava com 2 de vida. Eu fiquei um pouco triste por essa kill, na verdade. Desculpa, fui meio covarde agora, foi mal. Beleza, acabei dando uma olhada ali nos outros kits, rapaziada. Mas não gostei de nenhum, que vocês sabem que eu sempre jogo com kit que vem speed. Até tem outro kit ali, tem o flash e tem o rush, eu acho. Mas não é muito diferente, não. É só basicamente um flash com menos tempo de duração. Desculpa, cara. Nossa, eu fui muito vacilão agora. Tô bem canalha, né? Vamos dizer assim. Beleza, vamos tentar rushar naquele cara ali, velho. Certeza que ele já pegou tudo. Pegou nada, que ainda tinha item aqui, pô. Nossa, tinha mesmo. Jogar aqui minha speedzinha. Como que esse cara tá mais rápido que eu? Sendo que eu tô com speed 2, eu não sei. Mas ele tá muito rápido. Beleza, já foi os dois. Mano, bem estranho aquele cara, hein, velho. Como é que ele tava tão rápido? Eu tô com speed 2, velho. Meu Deus, fiquei preso. Ah, você tá de brincadeira que eu joguei uma Enderpeel e fiquei preso dentro de um bloco. Tá, achei meio memes que eu morri pra Enderpeel. Mas não tem o que fazer, né? Reclamar não vai adiantar de nada. Nossa, até lagou o PC, velho. Calma, calma, calma. Ai, calma que eu tô meio mal. Beleza, matei esse daqui também. Só falta aí mais um. E o cara é VIP. Ixi, ixi. Ixi, amigo, corre, amigo. Corre, amigo. Holy. Por essa eu não esperava, né, cara? Por essa eu não esperava, né, amigo? Que eu ia ter uma Enderpeel. Enfim, rapaziada, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham curtido. Eu gostei demais de jogar aqui o Skywars do Hylex, recomendo pra vocês. E é isso, se inscreve se não é inscrito, deixa o like e falou.